E aí, meu nome é Andréa, futura doutora Cruz, mas meus amigos me chamam de Andy. Por favor, me chama de Andy. Eu tô muito animada nesse ano letivo pra me tornar a primeira guardiã humana da história. Até eu tiro o chapéu pra essa. O que me irrita é a lição de casa, regras e a cor rosa. Um conselho pros novatos? Espera, só um, porque eu tenho uma lista. Foque no seu objetivo, fique com o olho aberto, mas durma o suficiente. Mas quanto tempo você tem? Meu nome é Jessie Novoa, sou irmã do mago mais irado do reino mágico, o Jax. Esse ano letivo eu tô muito animada pra dominar os meus novos poderes. Apesar de que eu sou muito boa nisso. O que me irrita é a humana e atende pelo nome de Andy Cruz. Infelizmente, ela também é minha guardiã. Eu mencionei que ela é humana. Meu conselho pra quem tá entrando na Witch Academy, fique longe de guardiãs humanos. Meu nome é Ben. Prazer em conhecê-lo. Esse ano letivo eu tô muito animado pra tentar feitiços novos e acertar meu movimento pra lançar feitiços. O que me irrita é... Como assim? Se eu tivesse que dar um conselho pra alguém que tá entrando na Wits Academy, seria pra nunca desistir mesmo se você não acertar logo de primeira. Continue tentando, e tentando, e tentando, e...